A bordo desse HB20, o cliente relata barulho ao pisar no freio. Vem comigo que eu vou te mostrar o que é. Já desmontado aqui, podemos observar que tem um ponto de ferrugem. É justamente onde tem o atrito da sapata com esse prato aqui de trás. Então, o espelho, aliás. Então, nós precisamos desmontar isso aqui, fazer uma limpeza e lubrificar os 3 pontos de atrito direto.
aquele teste de fogo depois do reparo. E nada de barulho. Perfeito. Já curta, compartilha, se inscreve no canal, que fortalece ainda mais aí para a gente gerar conteúdo e atingir outras pessoas que estejam interessadas. Um forte abraço, até mais.